da cidade de Rio do Fogo. As jangadas grandes já saíram aí, ó. Vocês podem ver aí, ó. Já saíram. E as pequenas estão ali esperando. A partida, estão esperando uma jangada de Carnalbinha chegar aí. É os grandes aí. Preparação aí da jangada pequena. Estamos aqui prestigiando aqui mais uma regata de jangadas, cidade de Rio do Fogo. E ali vai as grandes ali, ó. Já rondaram no sul. Aqui tá um amigo aí, vai fazer o que hoje aí, Fá? Para a carreira aí, né, parceiro? Vê que e aí, vamos, né? Ganhar, vamos ganhar. É. A jangada tá mais de 30 metros, aquela jangada, maior que a jangada. Tá mesmo. Vai acompanhando o vídeo aí, galera. Já se inscreve no canal. Comenta, compartilha aí. Chegando aqui. A jangada aqui do amigo Vozó. Amigo Valdinho. E aí, ó, a galera aqui, Henrique. Galera aqui de Cajueiro. Vai correr aqui. Representando Carnalbinha. É, representando Carnalbinha. A jangadinha aí de Ceará aí, galera. O amigo Erlildo do Ceará aí, de Capuí. Veio do Ceará para competir aqui na regata de jangada de Rio do Fogo. Valeu, pessoal. Quando for sair aí, eu registro aí pra você. Chegando aqui na galera do Ceará aí, amigo Erlildo, né? Erlildo, é. Aí, ó. Valeu. E lá é o Lerinho. Beleza, show de bola. Tá aí a... Como é o nome da jangada? É Yasmin. Jangada de Yasmin, aí pra... Saiu do Retiro Grande, a Praia de Capuíra. Praia de Retiro Grande, Capuí, é, Ceará. Um alô aí pra galera do Guerreiro da Pesca em Ação, né? É. Seu Miquel, tá aí, seu Miquel, essa jogadinha aí, ó. Oi, amigos. É lá do lugar da Adriana, seu Miquel aí. Show de bola, galera. Representando legal aí lá, ó. Miquel aí, só. Olha o nome aí do seu Miquel. É. Vamos aguardar aí a saída da jangada aí, pessoal. Vem ali o amigo Pirão ainda. Tá vindo aí pro ponto de partida aí da regata. Aqui a categoria das jangadas pequenas. E ele tá vindo com um pano maior que ele tem, pessoal. Que o que ele vinha competir acabou quebrando o mastro na boca do pano. Aí pegaram o outro pano que ele tem aí, são preparados, né? A jangada tudo preparado. E tá todo mundo aguardando ele chegar aí pra dar a largada aqui na categoria da jangada pequena. Jangada aí do amigo Pirão já chegando aqui no ponto de largada. Vamos ali conversar um pouquinho aí com eles ali. Saber o que é que houve, né? Aí, galera. E aí, mestre Luciano, o que foi que aconteceu lá? Se organizando, estão puxando a jangada mais aqui pro sul, pessoal, porque nessa parte aqui, ó, tem umas pedras e dificulta a saída, né? Arriscada a quebrar alguma bobina, alguma peça da jangada, né? Então
tem que se precaver aí, se prevenir, né? Já já dá largada aí pra regada da jangada pequena, né? Categoria das pequenas. Né? Toda a expectativa aí, galera. O pessoal já apressado pra sair. É muita pressa, tem que ter calma. Todo mundo tem que sair ao mesmo tempo. Ninguém pode estar levando vantagem. Toda expectativa. Cheguei bem ali, minha ratinha saiu. Saída aí, galera. Saiu aí. Categoria das pequenas aí, galera. Ceará já vai detonado. A jangada do Ceará já vai ali, ó. Tomando a dianteira. Essas carreiras empurradas aí, parada do Cearense é difícil. Parada do Cearense aí é difícil, essas carreiras empurradas já vai, ó. É, parada aí, essa Cearense aí é difícil. Aí pessoal, vamos acompanhar aí. Já já a gente vai a caminho da Praia de Rio do Fogo para registrar aí as manobras deles aí. Já estão chegando próximo à baliza ali, galera. Tem uma jangada ali fazendo a marcação. Marcação da primeira baliza, né? E a partir dessa baliza aí fica a critério de cada um. Em termos de dar as bordadas, né? A fazer as manobras, né? Aí cada um escolhe aonde vai fazer as manobras aí. Depois que passar a primeira baliza, fica cada um por si. Mas essa primeira baliza aí é uma regra, né? É isso aí, galera. Não se esquece, se inscreve no canal. Deixe seu comentário. Compartilha aí, deixe seu like aí. Algumas jangadas já rondaram, pessoal, na volta do sul. E temos em primeiro a jangada de Manel, da Praia de Rio do Fogo aí, galera. Essa é a primeira manobra, né? Manobra do sul aí. Olha só, galera. Jangada de Manel. E Rio do Fogo já tomando a dianteira e dando uma boa distância aí já. Lá vem a jangada Ferrari, esse do Pano Azul, pegando a posição em segundo. E vamos ver daqui pra lá, né? Daqui pra praia de Rio do Fogo quem irá vencer. De Manel, de Rio do Fogo, ainda mantendo a primeira colocação. Em segundo vem a jangada de Yasmin, lá do Ceará, praia do Retiro Grande, Capuí. Em terceiro vem o amigo Bozola, de Carnaubinha. De Manel aí com uma boa vantagem aí em relação às outras. E o pega aí é entre Bozó e a jangada de Yasmin do Ceará. A briga tá boa ali, galera, entre Bozó e a jangada de Yasmin, mestre Erlildo do Ceará.
faz uma manobra aí, jangada aí de Rio do Fogo, no bordo do mar. Jangada de Manel também já rondou no mar, galera. Vocês podem ver aí. Mais uma manobra aí, pessoal. E continua a mesma coisa. Jangada de Manel, de Rio do Fogo. Continua na dianteira com a bela vantagem, né? E aí vem uma briga acirrada aí entre Bozó, a minha praia aí, praia de Carnaubinha, o amigo Valdinho, o amigo Henrique ali com ele, tripulação, e a jangada Yasmin do Ceará, Retiro Grande, praia de Capuí, representando o estado do Ceará aí na regada de jangada de Rio do Fogo. Manobra aí, e o mestre Bozó conseguiu dar uma distância aí em relação à jangada do Ceará aí. Lá vai Manel aí de Rio do Fogo administrando a sua vantagem em relação às duas aí. Manel em primeiro, Bozó em segundo e Erlildo do Ceará terceiro. As outras vêm aqui, ó, fazendo suas manobras. A categoria da jangada grande já chegaram, né? Passou não. E o vencedor da categoria das grandes foi a Fênix, aqui de Rio do Fogo. A jangada tá famosa aí, ganhando várias regatas aí, galera. Estamos aqui, galera, na praia de Rio do Fogo. Vocês podem ver aí, ó. A jangada de Manel vai lá fora, já perto da bandeira de chegada aí, rondou para fazer a baliza, né, da bandeira. E a corrida foi essa aí, ó. Manel sempre na frente, administrando a vantagem, e a briga entre a jangada de Yasmin com a jangada de Bozó. A Yasmin aí tá levando desvantagem porque ela tá muito em terra e Bozó tá mais próximo da bandeira. E a jangada de Yasmin acabou de rondar aí, aí no bordo do mar, pra fora, pra chegar lá na bandeira e rondar pra terra de novo. Aí vamos ver quem faz a manobra mais certa aí. A chegada da regata de Rio do Fogo, categoria da jangada pequena, tá chegando aí a jangada de Manel, é a campeã de mais uma jangada aqui na cidade de Rio do Fogo, com ampla vantagem aí. Lá vem o segundo ali, aí é Bozó, da praia de Carnaubinha. E aí estão os campeões. Jangada Porto Feliz aí, pessoal. A grande campeã aí. Jangada de Manel. Chegando o segundo colocado. Nosso amigo Bozó. Tripulação Baig, Valdinho e Henrique. Valdinho e Henrique de Cajueiro. Aí os homens aí, havia uma disputa acirrada com a jangada do Ceará, mas deu certo. O negócio é fazer as manobras certas. Valeu. Amigo Henrique aí, ó. Aí tá chegando o amigo Erlildo, Ceará. Jangada Yasmin fazendo bonito, chegando em terceiro aí. Jangada de Jangada Rio do Fogo, os amigos aí do Ceará, da praia de Capuí. Amigo Erlildo aí, ó. Show. Todo mundo aí cumprimentando aí e reconhecendo os
amigos aí do Ceará. Valeu, galera. Mais um vídeozão aí pra vocês. Deus abençoe a todos. Vanderlei Assis, Carpintaria Naval, tudo que for da área da pesca, da área naval, estamos aqui registrando, galera. Se inscreve no canal, comenta, compartilha e deixa o seu joinha pra fortalecer o canal aí, galera.